Olá, eu sou a Silvia e nessa aula nós vamos ver duas funções muito importantes do Excel, que são as funções PROC V e PROC H. As funções PROC V e PROC H são duas funções de procura que você vai utilizar bastante nas suas planilhas. PROC V faz a procura na vertical e o PROC H faz a procura na horizontal. Então, tomamos como exemplo essa planilha de uma escola de idiomas, onde nós temos aqui o nome dos alunos, qual é a filial, o código do curso e o nosso objetivo é preencher o nome do curso, a mensalidade e o contato de acordo com essas tabelas que nós temos aqui. Então, nós vamos tirar as informações dessas tabelas para colocar aqui. Então, vamos procurar pelo nome do curso nessa tabelinha aqui, através do seu código e trazer o seu nome para preencher essa célula dessa planilha. Então, clicando aqui na célula D4, nós vamos ter igual, PROC V. E agora, primeiro parâmetro, valor procurado. Qual é o valor que nós vamos procurar? É pelo código do curso, que está aqui na célula C4. Ponto e vírgula. Em que região dessa planilha nós vamos procurar por este valor? Aqui vocês devem tomar um cuidado. A região que vai ser marcada deve conter a região que contém o valor que nós estamos procurando e também contém a região da informação que vai ser trazida para a célula. Então, essa região vai ser a região de H4 até I12, que é onde nós temos todos os nomes dos cursos. Como eu vou copiar essa fórmula para as células de baixo, eu vou fixar essa região. Lembra? O mouse está lá juntinho da região que eu informei, pressionando a tecla F4, eu já fixo toda a região. Fixei os dois endereços da região. Ponto e vírgula. E agora, qual é o número da coluna que vai ter a informação que eu quero trazer para a minha célula? Aqui vocês têm que tomar bastante cuidado, porque é o número da coluna dessa tabelinha aqui. Então, aqui eu tenho coluna 1, coluna 2. Não é a coluna I, não é a coluna H, mas só considerando essa região, qual é a posição dessa coluna, né, que contém o dado que vai ser trazido para a célula. Então, aqui nós temos coluna 1. Coluna 2. Então, nós vamos trazer o dado da coluna 2. Importante é que no PROC V, a primeira coluna nunca vai trazer o dado procurado. Ela sempre vai conter aquela informação que nós estamos mandando, né, para a função, para que seja procurada aqui para achar o que a gente quer. Então, essa primeira coluna sempre vai ter o valor procurado e nunca vai ter o valor que vai ser trazido pela função. E vou colocar mais um parâmetro aqui, ponto e vírgula, que eu quero que ele traga a correspondência exata, ou seja, que ele procure exatamente pelo código na primeira coluna. Senão, ele vai fazer uma procura aproximada e não pode trazer exatamente o que a gente quer. Então, ele vai colocar a palavra falso e nós vamos fechar o parênteses aqui. Então, veja bem, o curso de código 2 é o inglês intermediário. E agora eu vou copiar essa fórmula para as células de baixo e tenho preenchidas todas as informações em todas as minhas células. O interessante aqui, né, é que se muda o nome de um determinado curso, automaticamente esse nome vai ser modificado aqui. A segunda coisa é que quando essa procura que nós fazemos é da forma exata, esses valores que estão aqui na primeira coluna, eles não precisam estar ordenados. Se a nossa procura for pelo valor aproximado, esses valores obrigatoriamente têm que se apresentar ordenados nessa primeira coluna. Da mesma forma, seguindo o mesmo raciocínio, vamos preencher a coluna mensalidade com esses valores aqui. A função vai ser a mesma, igual PROC V,
O que que eu vou procurar? Vou procurar pelo código do curso, ponto e vírgula. Agora eu vou ter que tomar cuidado para selecionar a minha matriz tabela, porque a mensalidade ela está depois da coluna curso, mas eu tenho que selecionar também a coluna curso para fazer parte dessa região. Então, seleciono a minha matriz tabela, vou fixar esse endereço, ponto e vírgula. Qual é a coluna que contém o dado que eu quero trazer para a minha célula? Coluna 1, coluna 2, agora é na coluna 3. Ponto e vírgula. E vou selecionar correspondência exata. E fecho parênteses. Então, aqui eu já tenho as informações das mensalidades dos meus cursos. São exatamente essas informações que estão aqui. Qualquer mudança nessa mensalidade vai se refletir nessa tabelinha aqui também. E por último, nós vamos trazer o nome do contato de cada uma dessas filiais. Vejam que o contato, ele está numa outra região aqui, só que agora essa tabela está ordenada, né? Está mostrada de uma forma horizontal. Então, a função que nós vamos utilizar aqui agora é a função PROC H. Veja, o PROC V procurou em colunas, né? O PROC H vai procurar em linhas. O raciocínio é exatamente o mesmo, só que a disposição das informações agora está de forma horizontal e no PROC V estava de forma vertical. Então, igual PROC H. O que que eu vou procurar agora? Eu vou procurar pelo nome da filial. B4, ponto e vírgula. Qual é a matriz tabela que eu quero procurar? Então, são essas informações aqui. Também vou fixar para poder copiar a fórmula para as linhas de baixo. Ponto e vírgula. Qual é o número ou índice da linha, né, onde está a minha informação? Então, aqui eu tenho linha 1, que é onde está o que eu estou procurando, e linha 2, que contém aquilo que eu quero trazer para a minha célula. Então, vai ser na linha 2. Vou colocar do mesmo jeito correspondência exata. E fecho parênteses. E aqui então, veja, na filial Morumbi, o contato é o Jorge. Vou copiar para a linha de baixo e pronto, eu tenho a minha planilha preenchida. Espero que vocês tenham aproveitado bem essa aula. Esses dois comandos são muito importantes, vocês vão usar bastante durante o seu trabalho com as planilhas de Excel e aguardo vocês na próxima aula.